Beleza, eu disse para vocês que eu voltava logo, né? Essa videoaula. Então a gente vai terminar agora a nossa videoaula do menu animado, nosso site, nosso mini site. Vamos lá, então nós vamos criar as ações para fazer ligação com as outras páginas. Páginas quem somos, galerias, outras páginas. Então, primeiramente eu vou clicar, selecionar esse botão aqui, ó. Dou um clique aqui, seleciono Home. Eu venho na Actions. Deu bem aqui, ó, na paleta de Actions. Dou um clique aqui para abrir, ou então F9, botão de atalho. E vou digitar a seguinte ação: On Release On Release. Abre o colchete aqui. Go to and play and stop. Go to and stop. Cena 1. E fecha colchete. Beleza. On release, abre colchete, go to and stop. Cena 1, entre parênteses, entre aspas, vírgula 1. Que ação é essa? Essa ação é a seguinte, vou explicar para vocês. Go to and stop. Go to and stop significa, traduzido para o português, go to, go significa ir, to, para, ir para, and significa ir, e stop, parar. Então, ir para e parar. Temos aqui a opção ir para e parar, uma ação. Quando eu clicar aqui nesse botão home, ele vai para aqui, vai para esse botão, vai para essa página aqui, vai parar nessa página. Entendeu? Então criamos a ação aqui. A gente vem fazer o quê? O que nas outras páginas também, mesma coisa. Eu vou copiar, Ctrl C. Para ser mais rápido, eu vou copiar, vou clicar aqui no próximo botão, quem somos, e vou fazer a mesma coisa. Eu vou Ctrl V, vou colar aqui, ó. Só que eu só vou modificar bem aqui, ó, cena 1 para cena 2, que é a cena 2 do que quem somos é a cena 2, né? Shift F2, ó. Cena 2 é essa aqui, né? Então é cena 2 que vai abrir. Então temos que clicar aqui, ó, e botar aqui cena 2. Então ele vai abrir a cena 2. Ele vai para e parar na cena 2. E para e parar. Mesma coisa, galeria. Clicou no botão galeria, Ctrl V, modifica aqui, ó, cena 1 para cena 3. É a nossa terceira cena, galeria. E aí também classificados e contatos. Faz a mesma coisa. Ctrl V. 4, né? Classificados é o 4. Contato é o 5. Ctrl V. 5. Beleza. Pronto. Agora é o seguinte. Nós iremos fazer isso para todos os botões. Para todas as cenas. Então eu vou lá, Shift F2. Vou lá na cena 2. E vou fazer a mesma coisa para os mesmos botões. Aqui, ó. Actions Frame. Ctrl V. Cena 1. Já está na cena 1. Selecionar quem somos. Mesma coisa. Ctrl V. Cena 2. E vai indo, né? Aí fazendo a mesma coisa sempre. Cena 3, classificados, 4, contato, 5, opa, 5, pronto. Se for ver aqui, ó, botão home, cena 1, quem somos? Cena 2, cena 3, cena 4, cena 5, beleza. Agora vamos lá no Shift F2. Na cena 3, fazer a mesma coisa para os botões. Ctrl V, cena 1, já está na cena 1. Clica no outro botão. Ctrl V, cena 2. Ctrl V, cena 3. Ctrl V, 4. E a cena 5. Beleza. Agora vamos para a cena 4, que é a penúltima cena. Mesma coisa. Ctrl V é bem rápido, não demora muito não. 2. Só alterando isso aqui, ó. Só alterando o número. Cena 3. Classificados é o 4. Opa, aqui é o quadro. 4. Contato 5. E F, Shift F2,
Cena 5, a última cena, mesma coisa. Ctrl V. Na 1. Ctrl V, cena 2. Quatro. Cena 5. Pronto. Era só isso que a gente devia fazer. Agora, peraí, faltou mais uma coisa só. A gente vai lá pra cena 1. Nessa cena 1, nós iremos bem aqui, ó, criar insert layer, criar uma nova layer. Clicar nesse botãozinho de mais aqui, ó. Pronto. Criamos a nossa nova layer, vamos nomear essa layer como as actions ou ação. Essa layer aqui vai ser menu. Action. Nessa layer actions, bem aqui nesse frame aqui, a gente vai digitar o seguinte: stop. Stop. Por que stop? Ou então você vem aqui, ó, fica mais fácil, move control. Stop, bem aqui, ó, dá dois cliques, stop. Por que esse stop? Para que quando eu passar as cenas, elas não fiquem passando toda hora, sozinho, entendeu? Elas vão passar e vão parar. Quando eu abrir a primeira página, quer dizer, a página home, ela não vai ficar passando, ela vai parar na página home, vai ficar parada. Só quando eu clicar que vai movimentar, que vai carregar as outras páginas, as outras cenas. Então agora é só testar nosso filme para ver como é que ficou. Ctrl Enter para testar. Olha. Que beleza, olha só. Criamos uma mini página com o botão animado, com o nosso menuzinho animado. Olha que beleza. Quando clica aqui, ó, modifica a cor, com uma coisa bem elegante, bem legal, ó. Bem interessante. Então era isso, gente, que eu queria passar. Espero que vocês tenham gostado. E aproveitem, entendeu? O trabalho, vocês podem fazer outras coisas com isso. E até mais, galera. Valeu, até a próxima.